entrar na água, mas tá muito gelada, né? Tá gelada a água, gelada. Gelada. E a água está gelada demais. A água está muito gelada. E a gente vai. Super sol maravilhoso. Ah. E água muito fria. Muito gelada, né? A gente está no Rio de Janeiro, Pedra do Pontal. É, lá a Pedra do Pontal ali, ó. Coisa linda, né? É uma praia que fica no Recreio dos Bandeirantes. Praia que fica no Recreio dos Bandeirantes, né? Só. É, a Pedra do Pontal já tem coisa mais linda. A água daqui é transparente. E no inverno, o sol desse, só o Rio de Janeiro, só Brasil. Sábado, dia 2 ou 3 de julho? 2 de julho. 2 de julho hoje? É. Certo. Inverno. Valeu, Rio. Gente amiga do canal Verde Exclusiva e One Triple X KS Music G1 Play. Forte abraço, obrigado pelo carinho de todos. Em julho, terceira temporada em Reis, né, senhor? É. Estaremos lá com vocês. Valeu, Brasilidade.